Líderes indígenas da floresta amazónica deslocaram-se esta terça-feira a Bruxelas para denunciarem os abusos de direitos humanos de que são vítimas e que afirmam têm na origem a exploração descontrolada dos recursos naturais da região. Os líderes indígenas culpam a Europa, mas também apontam o dedo ao governo brasileiro. A gente vem denunciar os retrocessos de direito dos povos indígenas, das leis ambientais, dos órgãos indigenistas no Brasil, pelo atual governo. Os ativistas exigem um travão às empresas europeias que estão a investir fortemente na região. Na mira dos líderes está o futuro acordo comercial entre os países do Mercosul e a União Europeia. A Europa já sabe, ela é consciente do crime que ela está cometendo. Ela precisa rever os seus orçamentos e os seus planejamentos de compras de produtos brasileiros, principalmente a madeira, porque é essa madeira que está matando nossos parentes lá. O grito de desespero de quem vive no pulmão verde do planeta.